Vamos nos teletransportar para o final do século XIX, onde o estudo de corpos negros estava deixando vários físicos de cabelo em pé, sem dormir à noite, como dizia meu querido professor. E hoje eu vim apresentar um desses experimentos que causaram o caos na ciência nesse período. Então, eu vim falar um pouco sobre o poder da luz, o efeito fotoelétrico. A descoberta do efeito fotoelétrico foi no final do século XIX, com o Hertz, né, onde ele descobriu que, irradiando uma superfície metálica, uma chapa metálica, essa era mais propensa a soltar algumas faíscas do que quando não se irradiava. Assim, o Hertz ele percebeu que tinha alguma coisa a ver a irradiação eletromagnética na chapa com as faíscas que eram emitidas por ela. Esse fenômeno ele foi testado várias vezes e a sua explicação teórica só foi em 1905 com Albert Einstein, porque ele preencheu lacunas no conhecimento da época de forma que conseguisse explicar efetivamente o experimento. Ao contrário do que muita gente pensa, como eu admito que eu pensei antes de fazer esse experimento e estudar a fundo sobre o efeito fotoelétrico, o prêmio Nobel de Einstein não se deu devido à relatividade geral, mas sim à explicação teórica do efeito fotoelétrico, mas que só foi concedida em 1921. E, bom, spoiler dado sobre a explicação de Einstein, vamos avançar um pouquinho e tentar entender o que é o efeito fotoelétrico. Dividindo a palavra fotoelétrico em duas, foto e elétrico, a gente tem uma autoexplicação mesmo pelo nome, onde uma luz, né, do fóton, incidente numa chapa metálica, libera um elétron. Esse é a caracterização do efeito fotoelétrico, certo? Bom, o spoiler dado, vamos voltar lá para o conhecimento da época de Hertz. Então, foi realizado o seguinte experimento. Eram colocadas duas chapas metálicas, uma em frente à outra, e ligadas por um fio dentro de um vácuo. Esse aparato todo, as duas chapas metálicas e o tubo com alto vácuo, né, era importantíssimo que existisse bem poucas partículas ali nesse tubo, é o chamado fototubo. Então, tínhamos fototubos conectados por um fio e com uma medida da corrente que passava por esse fio e uma tensão retardadora atrasando os elétrons. Então, basicamente, percebia-se que quando existia uma radiação incidente eletromagnética, saíam elétrons de uma das chapas com uma energia cinética específica indo em direção às outras. Esses elétrons com energia cinética, eles são os chamados de fotoelétrons, né? E aumentando a tensão retardadora, a gente consegue dificultar essa passagem dos elétrons. Para ilustrar melhor, vamos pensar numa panela com pipocas. A panela com uma altura específica, quando a pipoca é estourada, ela salta em direção à tampa, com uma velocidade específica, uma energia cinética específica. Aumentando o tamanho da panela, aumentando a sua altura, a gente vê que cada vez menos pipocas chegam ao topo. E dessa forma, a gente consegue estimar a energia cinética das pipocas. Dessa forma, e é basicamente o que a gente está fazendo aqui, em que, colocando uma tensão retardadora, a gente dificulta a passagem dos elétrons de forma a estimar a energia cinética deles. E o que que era o sabido na época, né? O que que a teoria ondulatória clássica, a teoria eletromagnética clássica previa? A teoria eletromagnética, como eu vou detalhar depois, previa que se o fenômeno não acontecesse para baixa intensidade, basta aumentar essa intensidade para ele começar a acontecer. A teoria eletromagnética clássica previa que a energia de uma onda eletromagnética estava linkada essencialmente à amplitude do campo elétrico que ela desempenhasse. Então, era dada essa explicação de aumentando a intensidade, seja aumentando a potência do laser, né, colocando mais watts ou colocando mais LEDs de forma a existir uma interferência construtiva,
era esperado que o fenômeno passasse a acontecer para todas as frequências, né? Que uma coisa que eu acabei esquecendo de falar é que esse experimento ele foi realizado para várias frequências diferentes e não se observava que o efeito fotoelétrico acontecia para todas elas. Para cores vermelho, laranja, a gente poderia colocar quantos LEDs fossem, aumentar a potência do LED, que não existia o efeito fotoelétrico, o que ia em desencontro com o esperado pela teoria eletromagnética clássica. Outra coisa que se esperava, seguindo a mesma linha de raciocínio, era que, com maior fosse a intensidade da radiação incidente, maior seria a energia cinética desses elétrons, né? A energia cinética dos fotoelétrons. O que também não acontecia. Via-se que, o efeito fotoelétrico acontecia e, aumentando a intensidade, os elétrons tinham a mesma energia cinética do que com uma intensidade menor. E a explicação se deu por um modelo quantizado. Então, inicialmente, temos esse modelo ondulatório eletromagnético clássico, em que representava a onda eletromagnética como uma transmissão de energia contínua, né? Ela tinha uma energia, uma transmissão de energia contínua para o material. Já o modelo quântico pressupôs a ideia de fótons, que são pequenos pacotinhos de energia que carregavam essas energias. E, então, cabe muito aqui a definição de duas definições. A primeira, como a dos fótons, que nada mais são do que os pacotinhos de energia da luz, da radiação eletromagnética. Inicialmente, pensava-se que tinha-se a interpretação, né, que a lanterna ela varria todo o espaço. Mas, com essa nova explicação, passa-se a pressupor vários pacotinhos de energia sendo liberados no meio. Esse é o chamado fóton. O fóton é um quantum da radiação eletromagnética. O que isso significa? Quantum, né, a palavra quantizada, vem da ideia de que são vários degraus de energia. É uma distribuição de energia discreta. E percebeu-se que a energia de cada fóton ela era diretamente proporcional à frequência da fonte que emitia eles. Assim, colocando um sinal de igual, temos um preço a pagar, que é uma constante empregada na equação. Sim, percebeu-se que a energia de cada fóton nada mais é do que uma constante multiplicada pela sua frequência. Essa constante ficou conhecida como a constante de Planck. E, diferente da teoria eletromagnética clássica, na explicação moderna, a gente considera a intensidade como proporcional ao número de fótons. O que isso significa? Isso significa que, empregando uma maior intensidade de luz, aumentando a potência ou colocando mais LEDs, a gente tenha uma maior emissão de fótons, no número de fótons, na quantidade de pacotinhos. E, assim, eu tomei a liberdade de, tendo explicado os fótons, colocar alguns valores de energia para cada frequência de fóton. Vemos aqui que o fóton vermelho assume uma energia de 2,83, o laranja de 3,02 vezes 10 a menos 19 joules, né? Uma energia bem pequenininha. E a gente verifica que, com maior for a frequência que a gente tem, maior é a energia de cada fóton. Então, a gente vê que o vermelho, como sendo o menor comprimento, a menor frequência do espectro de luz visível, ele tem uma energia muito menor quando comparado ao violeta, que é a maior frequência do espectro de luz visível. Então, reforçando a ideia de que a energia ela é diretamente proporcional à frequência. Outro conceito importante de ressaltar é a função trabalho. A função trabalho ela é a energia mínima que um fóton precisa ter para arrancar elétrons de um material. Einstein explicou que cada elétron era capaz de absorver um fóton por vez. Isso implica que um elétron não conseguiria absorver 1,5 fóton ou 2 fótons, 2,5. Não, era sempre um para um casamento monogâmico, vamos dizer assim. E cada material ele possui em sua composição uma energia de ligação, dado em termos de potenciais, uma energia que atrai os elétrons para o material.
Então, a função trabalho se dá por essa energia de ligação. Ao incidir um fóton com maior energia que as correntes que ligam o elétron na superfície, a gente consegue arrancar esse. Mas, lembrando que essa energia tem que sempre ser de um para um. Um fóton é absorvido por um elétron. Aqui, então, a gente percebe, eu coloquei uma tabela aqui, com diferentes metais, indicando diferentes funções de trabalho. E a gente percebe que cada metal possui uma energia mínima necessária para arrancar os elétrons diferente da outra. E isso tem a ver com o material e com o potencial que está relacionado ao material em si. Então, a gente percebe que o sódio ele tem uma energia mínima para arrancar os elétrons de 3,65 vezes 10 a menos 19 joules. Assim, relacionando a energia de cada fóton, né, afinal é 1 para 1, com a equação, que a energia do fóton é HN, ou H vezes a frequência, a constante de Planck vezes a frequência, a gente consegue encontrar uma frequência mínima necessária para arrancar os elétrons de um determinado material. Então, por exemplo, o sódio assume uma função trabalho de 3,65 vezes 10 a menos 19 joules. Associando isso à equação, verificamos que a frequência mínima de uma radiação incidente no sódio para que essa arranque um elétron do material é de 5,51 vezes 10 a 14 Hz. Vemos que a função trabalho depende do material. Então, o sódio é um dos que apresenta menor função trabalho quando comparamos com cobre, alumínio, chumbo, zinco, ferro e até a prata. E isso permite que temos uma frequência mínima dentro do espectro de luz visível, né? Esses outros materiais aqui, eles já fogem do espectro de luz visível. Então, para arrancar elétrons desse material, a gente só consegue mediante uma radiação ultravioleta. Então, vamos pensar, para explicar melhor, né, como funciona a interação do efeito fotoelétrico. Vamos pensar o que acontece quando a energia de um fóton é inferior à função trabalho. Pensando numa radiação vermelha, por exemplo, a gente tem a energia do fóton de 2,65 vezes 10 a menos 19 joules. Assim, os fótons incidentes nessa placa não são capazes de arrancar o elétron, porque esse precisa de uma energia mínima, no sódio, né, numa placa de sódio, precisa de uma energia mínima de 3,65 vezes 10 a menos 19 joules. Inferior a energia dada pelo fóton. Assim sendo, o elétron não é arrancado e o fóton não é absorvido pelo material. De acordo com a teoria eletromagnética clássica, aumentando a intensidade da radiação, aumentaríamos a energia individual em cada fóton e conseguiríamos arrancar os elétrons. Mas não é isso que acontece. Na verdade, aumentando a intensidade da radiação, nada mais fazemos do que aumentar a quantidade de fótons que incidem sobre o metal. E assim, uma maior quantidade de fótons continuam não sendo absorvidos pela placa metálica e, portanto, não arrancam os elétrons. Em seguida, vamos pensar o que acontece quando a gente tem uma radiação incidente maior, uma energia dos fótons maior a função trabalho. Naturalmente, a gente consegue notar que vai conseguir arrancar os elétrons, né? E ao compararmos uma lanterna de 5 volts, por exemplo, um LED, um laser de 5 watts, com uma lanterna de 10 watts, ou seja, com uma maior potência, né? Como dito anteriormente, a gente vê que mais elétrons são arrancados da placa. O que quebra com a ideia eletromagnética clássica de que, aumentando a intensidade, aumentaríamos a energia cinética. Em verdade, mais fótons são liberados, que vão reagir com mais elétrons individualmente, e, portanto, mais elétrons são liberados individualmente. Vamos agora pensar o que acontece quando modificamos a frequência da radiação incidente. Então, temos aqui duas lanternas com a mesma intensidade, né, a mesma potência. Então, vamos considerar que ela é a mesma, né? Ambas são de baixa intensidade, vamos considerar uma mesma intensidade, uma mesma potência dessas duas fontes luminosas.
No entanto, aqui temos uma luz violeta e aqui uma ultravioleta, sendo a luz violeta com uma frequência menor do que a ultravioleta. Como visto anteriormente, a energia de cada fóton ela é dependente da frequência. Assim, a luz violeta tem menos energia do que a ultravioleta. E o que vemos de excedente da energia de função trabalho sobra em questão de energia cinética. Assim, a gente nota que, aumentando a frequência da radiação incidente, aumentamos a energia cinética de cada elétron individualmente. Podemos pensar, então, no conceito de conservação da energia, em que a energia total que chega pelo fóton ela vai ser parcialmente gasta pela função trabalho e o excedente será a energia cinética. Então, substituindo a energia cinética de um fóton como HNI ou H vezes a frequência e a função trabalho como uma constante, né, inerente a cada material, temos uma energia cinética resultante entre elas, o que é facilmente quantificada utilizando o experimento mostrado anteriormente, em que mudando a tensão de retardo, a gente consegue fazer a quantificação dessa energia cinética. E, portanto, usando dessa equação, a gente consegue plotar o seguinte gráfico, onde aqui no gráfico está ilustrado a energia cinética pela frequência do fóton. A gente percebe que para menores frequências não ocorre o efeito fotoelétrico. E por que isso acontece? Porque os elétrons incidentes na placa metálica têm uma energia inferior à função trabalho e, portanto, não conseguem arrancar os elétrons. Então, para menores frequências, não vemos a ocorrência do efeito fotoelétrico. A partir de uma determinada frequência, quando a energia do fóton se iguala e para maiores frequências começa a ser superior à função trabalho, a gente percebe que ocorre o efeito fotoelétrico e que a energia cinética de cada fotoelétron, né, de cada elétron, ela se dá de forma linear com o aumento da frequência. É basicamente isso que acontece nesse experimento. Pausa para eu beber uma água. E o efeito fotoelétrico ele tem aplicações em diversas áreas do conhecimento. A primeira delas que eu venho citar aqui é na química, onde a gente consegue fazer a análise dos compostos baseado na incidência de uma radiação com frequência conhecida. Então, assim a gente consegue determinar a função trabalho do material, verificar se existem impurezas, quantificar quanto à estrutura da mistura que estamos analisando, usando as aplicações do efeito fotoelétrico. Na indústria também, em placas solares, basicamente, esse é o funcionamento, esse é o efeito que faz com que as placas solares gerem a energia. Não somente nisso, mas sensores de luz, como vão ser posteriormente explicados, eles se dão de acordo com o efeito fotoelétrico. Relés fotoelétricos, células, relés fotoelétricos e fotocélulas, elas funcionam com base nesse princípio. E por último, mas não menos importante, eu gostaria de ressaltar as aplicações do efeito fotoelétrico na medicina, para um radiodiagnóstico, por exemplo. Aqui a gente vê um acelerador linear, né? E antigamente, os aceleradores lineares, não tão antigamente assim, quando eu digo antigamente, eu quero dizer 2010, 2005, até bem recente, mas nesse período, a maioria dos aceleradores lineares, para fazer o radiodiagnóstico, e não o radiodiagnóstico em si, mas para fazer um acompanhamento em imagem do paciente, eles tiravam a imagem em uma energia de MV. Nessa energia de megavolt, existe a predominância do efeito Compton. Dentro do efeito Compton, existe o espalhamento dos elétrons, fazendo com que a imagem se torne menos nítida, tenha menos contraste e seja uma imagem, no geral, pior para o médico e para o físico avaliar na hora do tratamento. Já aparelhos mais recentes, como o Trubin, que é esse representado na figura, por exemplo, ele tem esses braços em que é emitida uma energia de kilovolt. Nessa energia, existe a predominância do efeito fotoelétrico, fazendo com que o contraste fique melhor
e melhorando a imagem do paciente para que ele fizesse um tratamento melhor. No que isso implica? No que uma imagem melhor implica? Existem alguns tratamentos, como SBRTs ou radiocirurgias, que dependem de uma conformidade melhor da lesão. Ou seja, a lesão tem que estar melhor conformada para que a gente consiga colocar uma maior dose em um número menor de frações, melhorando a qualidade do tratamento, a qualidade de vida do paciente, a qualidade de vida durante o tratamento do paciente e fazendo com que ele retorne menos vezes ao hospital para fazer o tratamento. E assim, eu concluo que um simples experimento como faíscas sendo liberadas de uma placa metálica, hoje em dia, salvam vidas. Obrigado. Olá, gente. Depois dessa breve introdução, agora eu vou explicar o experimento do efeito fotoelétrico que a gente fez na aula de bases experimentais de mecânica quântica. Então, primeiro, a gente vai falar sobre o objetivo do nosso experimento. O objetivo do nosso experimento será aplicar esse efeito fotoelétrico e, através dele, determinar tanto a constante de Planck como a função do trabalho do material dentro do fototubo. Aí, agora eu vou mostrar os materiais que a gente utilizou para fazer esse experimento. A gente utilizou um fototubo, um amperímetro, que fica acoplado em cima do fototubo, um voltímetro para medir a tensão retardadora, os filtros de diversas cores. A gente utilizou o filtro da cor laranja, amarelo, verde, ciano e azul e magenta. A gente também utilizou LEDs de diversas cores, tanto o LED da luz branca, como o LED vermelho, amarelo, azul, verde e violeta. E a gente utilizou, a gente fez nessa mesa para conseguir posicionar todos os equipamentos corretamente. Agora vamos para o procedimento experimental. O procedimento experimental, antes de tudo, é necessário que a gente faça uma calibragem do equipamento. Então, como que a gente vai fazer essa calibragem? A gente vai pegar e, antes de tudo, a gente vai tampar esse negócio com um filme opaco, que eu esqueci de falar aqui. A gente vai tampar aqui com um filme opaco e é muito importante que a luz da sala esteja desligada para nenhuma luz interferir nos resultados. Então, a gente vai fazer a calibragem. A gente coloca esse filme opaco e primeiro a gente vai aplicar uma tensão de 3 volts. E é para essa tensão vai ser aplicada a partir daqui e a gente vai fazer a calibragem do amperímetro para que nessa tensão, que seria a tensão máxima, o amperímetro esteja marcando 0 corrente. Após isso, a gente vai posicionar o LED. O LED será posicionado aqui, e você vai posicionar ele, você vai tirar o filme opaco, e aí é bom começar daqui de trás, que vai estar recebendo menos luz no fototubo, e você vai aproximar esse LED até que o amperímetro esteja marcando 30 nanoampere. É assim que vai ser feita a calibragem. Aí, como que vai ser a coleta de dados? A gente vai coletar a coleta de dados da tensão retardadora em função da corrente que a gente vai estar aplicada aqui. Então, a primeira medida vai ser, tipo, logo após essa calibragem, vai ser 30 nanoampere, a gente vai marcar a voltagem correspondente ao valor de 30 nanoampere e a gente vai coletar tanto o valor da corrente quanto a da voltagem. Então, a gente vai calcular a cada 5 nanoampere.
Então, primeiro a gente vai calcular o de 30 nanoampere, o valor da voltagem, depois o de 25 nanoampere, depois o de 20 nanoampere e assim por diante até 0 nanoampere. A gente vai coletar os valores da voltagem e da corrente. Esse ajuste vai ser aqui, mexendo na tensão. Você vai variando a tensão. A gente vai fazer essa coleta de dados em duas partes diferentes. A primeira parte será feita para diferentes filtros e depois para diferentes LEDs. É importante a gente repetir essa calibragem para toda vez que a gente for fazer uma coleta, tipo mudando o filtro e o LED e tudo, porque a posição que vai estar posicionado o LED vai mudar de acordo com o filtro e o LED que a gente empregar. Então, alguns cuidados importantes que a gente tem que tomar também é sempre colocar o filme opaco toda vez que a gente for realizar essa calibragem. Agora vamos para os resultados. Como a gente tinha mostrado anteriormente, já explicado na introdução, a gente quer encontrar a constante de Planck e a função trabalho. Então, para isso, a gente precisa da energia cinética do elétron. Essa energia cinética ela vai ser estabelecida a partir da tensão de corte, que é a tensão quando a corrente não passa. Desse modo, a gente utilizou dois modos diferentes para coletar esses dados. Primeiro, a gente pegou o dado que a gente tinha coletado no dia, que era correspondente a marcar 0 nanoampere no amperímetro. Aí, o outro método, a gente pegou todos esses dados que a gente coletou e a gente plotou esses gráficos e fez um ajuste linear. E essa tensão de corte será estabelecida quando a corrente for zero na equação, que será o valor do coeficiente linear. Então, a gente pegou esses dois métodos diferentes e a gente obteve esses valores. Como visto nas equações, a gente também precisa correlacionar com a frequência de cada cor. Então, esses dados da frequência a gente precisaria ter pego com no experimento anterior a esse que a gente deveria ter feito, que é o experimento de espectroscopia de emissão. Entretanto, como a gente não fez, porque esse foi o primeiro experimento que a gente fez, e por causa disso ele vai ser esse experimento que a gente deveria fazer, vai ser o último, a gente pegou esses dados com os nossos colegas e a gente não conseguiu o valor do comprimento de onda nem da magenta, nem da cor branca, porque eles vão ser um conjunto de comprimento de ondas. Então, esses foram os resultados que a gente obteve. E, a partir desses resultados, a gente consegue tirar achar tanto a constante de Planck quanto a função trabalho do material. Então, como mostrado, a função trabalho é essa daqui, em que aqui vai ser a energia cinética de cada elétrico, de cada elétron, em função da frequência, da cor que a gente das frequências, das diferentes frequências. A partir dessa equação, a gente consegue fazer um ajuste linear para obter tanto a constante de Planck como a função trabalho do material. Então, a gente vai plotar esses dados que a gente tinha coletado anteriormente e a gente plotou tanto dos dois métodos que a gente utilizou para encontrar essa função de corte. Aí ficou um gráfico da energia cinética em função da frequência. Plotando esse gráfico, a gente consegue tirar os coeficientes e achar esses resultados. Aqui estão os resultados, esses aqui são os resultados fazendo o experimento com os filtros das diferentes cores. Agora vamos para os resultados do LED. Aqui os resultados dos LEDs não tá aqui, deu algum problema no slide, mas aqui a gente utilizou o mesmo método para obter anteriormente.
Então, a gente pegou o valor correspondente quando a corrente foi zero, que a gente coletou no dia, e a gente também pegou, fez o ajuste linear para obter. E os valores também das frequências e do comprimento de onda, a gente pegou com os nossos colegas também. Aí a gente utilizou os LEDs violeta, azul, verde, amarelo e vermelho. Então, aqui no gráfico, a gente pode ver todas as frequências que a gente utilizou em função da energia cinética em função das frequências que a gente utilizou de cada LED. A partir deles, a gente obteve tanto a constante de Planck como a função trabalho. Agora, a gente vai fazer uma comparação dos resultados. Então, a constante de Planck obtida ficou bem próxima do valor aqui, apesar da mesma ordem de grandeza, apesar desse resultado assim daqui representar quase metade do valor que a gente menos que a metade do valor que a gente procurar. Apesar de tudo isso, eu considero satisfatórias por ficar na mesma ordem de grandeza. Mas esse problema que obtemos na constante de Planck vai interferir diretamente na função trabalho. Agora, vamos comparar a função trabalho. A função trabalho, a gente obteve valores muito abaixo de todos os materiais que a gente tinha disponível, os valores da função trabalho. E um desses motivos que pode ser explicado é o erro apresentado na constante de Planck, que está metade do que deveria nesses valores aqui. Esse daqui ficou mais próximo, mas é a metade, e como que a função trabalho está ligada com essa relação, pode ser um dos fatores que deu interferência nesse resultado. Também pode observar que não deu tipo um valor próximo um do outro, ficou bem distinto os três valores que a gente teve da função trabalho. E outro motivo também que pode explicar esse erro apresentado na função trabalho é que não os materiais, eles não são compostos, eles são compostos geralmente por uma liga metálica. Então não há só tipo um material específico desse, um metal desse. É uma liga metálica que envolve mais do que um desses metais. Então, o que eu posso concluir aqui é que o material dentro desse fototubo provavelmente deveria ser um metal com uma função de trabalho baixa e que pode ter na sua composição sódio. Outro fator também que eu queria falar é que a frequência mínima desse metal, para que ocorra o efeito elétrico, seria a partir da cor verde, o que teve até tipo a luz vermelha, que apresenta uma frequência menor do que essa, conseguiu produzir o efeito fotoelétrico. Então, seria uma função de trabalho bem baixa mesmo, porque todos os LEDs que a gente utilizou e filtros produziram o efeito fotoelétrico. Agora eu vou explicar. O Vinícius já explicou na introdução que é um fototubo, mas eu vou aqui explicar basicamente como ele é composto. Ele é composto pelo cátodo e um filamento anódico. Aí é o mesmo princípio que ele tinha explicado, ele vai ser emitido uma radiação eletromagnética que vai emitir fótons e vai liberar esses elétrons. Aí esses elétrons, esse filamento, ele passa corrente por ele, que ele consegue medir a corrente desse elétron. Porque a corrente, basicamente, vai ser o elétron em movimento. Agora, uma fotocélula parte do mesmo princípio.
que aqui tem um cátodo e um ânodo. Aí vai uma frequência ser radiada que acaba liberando o elétron que consegue ser medida. É assim, basicamente, que a gente consegue medir esse efeito. E onde é utilizado essa fotocélula, geralmente, são geralmente é produzida em poste, essas coisas que eles colocam para saber, para usar para a lâmpada saber quando ou não ligar. Então, basicamente, é o seguinte: se há presença de radiação, a luz se mantém apagada. Então, há presença de luz, tudo. Se não há presença, se ele identifica que não há uma luz, a luz no ambiente, a lâmpada acende. Então, se há, ela fica apagada. Agora, então, tipo, depois de tudo isso, a gente pode estabelecer uma relação do comprimento de onda e da tensão de corte. A gente observou que quanto maior a tensão de corte, maior será a frequência de onda, porque maior vai ser a energia cinética. Então, tendo em vista isso, quanto maior a tensão de corte, menor será o comprimento de onda. Então, o vermelho, ele apresenta uma tensão de corte menor que para uma tensão de corte menor, enquanto que os demais. Enquanto o violeta apresenta uma tensão de corte maior. Agora eu vou falar um pouco sobre o LED magenta, que a gente não conseguiu utilizar eles, porque a gente não tinha o valor de comprimento de onda. Como a gente pode ver aqui, tem algumas luzes que elas apresentam mais que um comprimento de onda. Então apresenta mais picos. Então, a forma que a gente poderia utilizar para esses resultados é pegando o menor comprimento de onda, que teria a maior frequência, consequentemente a maior energia, e tendo uma maior tensão de corte. E essas foram as referências que a gente utilizou. E qualquer dúvida, a gente também vai deixar disponível o link da nossa apresentação o link da apresentação nos comentários. E qualquer dúvida, alguma coisa, a gente está à disposição e nossos e-mails estão aqui também. Essas foram as referências que a gente utilizou. Curte o vídeo, deixa seu... Curte o vídeo, assine o canal que o Bachmann vai trazer mais conteúdos assim.